É bastante comum que pessoas se aposentem e continuem exercendo alguma atividade. Nesses casos, o trabalhador ainda contribui com o INSS, mas perde alguns direitos, como o auxílio-doença. No quadro Bom Dia INSS de hoje, vamos entender melhor esse tipo de situação. Para isso, vamos conversar agora ao vivo com a advogada especialista em direito previdenciário, Camila Santos. Bom dia, obrigado pela presença aqui com a gente. Bom dia, Antônio. Obrigada eu pela oportunidade de estar aqui mais uma vez tirando a dúvida da população, né? Quer dizer, a pessoa se aposenta e tem direito de continuar trabalhando, mas aí precisa continuar também contribuindo de novo com o INSS? Então, todo aquele que exerce atividade remunerada, ele é obrigado a contribuir para a Previdência Social. Então, se eu me aposentei e arranjei um novo emprego, eu sou segurado obrigatório da Previdência Social, tenho sim que verter contribuições para o sistema previdenciário. Lembrando que nem todos os aposentados, eles podem voltar a trabalhar. Porque a gente tem aquelas aposentadorias que são incompatíveis com o novo exercício de atividade. Como exemplo, aposentadoria por invalidez. Se eu estou inválido, eu não posso exercer uma atividade remunerada. Então, eu não posso voltar a trabalhar. Se eu exercia uma atividade de risco, por exemplo, eu era motorista de carreta e eu me aposentei antecipadamente em virtude do risco da profissão, uma aposentadoria especial, eu posso continuar sendo motorista de caminhão? Não, porque eu já aposentei antes por causa do risco da atividade. Então, eu não posso exercer mais atividades de risco. Posso trabalhar sim, mas não nas atividades de risco. Mas no caso de benefícios, tem direito, então, por exemplo, a pessoa está aposentada, continua trabalhando, com carteira assinada de novo, contribuindo com a Previdência, e ela vai se aposentar novamente ou ela vai incorporar o que ela está contribuindo com a aposentadoria que ela já tem? Como é que funciona aí? Então, como esse novo aposentado, ele vai estar o quê? Vertendo contribuições novamente para o sistema, o que que a Previdência dá de bonificação para ele? Apenas 3 benefícios. Salário família, que o valor é irrisório, hoje deve estar por volta de 40 e poucos reais, para aquele que tem filho menor de 14 anos, ou salário maternidade. Quem é que é aposentado, depois de aposentado, vai ter filho? Muito difícil. Só se adotar, e olhe lá que também a gente sabe que os processos de adoções são bem complexos. E terceiro, reabilitação profissional. Eu já sou aposentada, estou exercendo uma atividade remunerada, fiquei incapacitada para essa atividade remunerada. Eu vou querer fazer um curso para eu me reabilitar em outra função para ir no mercado de trabalho? Ou seja, são 3 benefícios inviáveis para o aposentado. Em virtude disso, começou-se a falar do quê? Da desaposentação. Explique para a gente, então. Eu quero utilizar esse período em que depois da minha aposentadoria eu continuei trabalhando e vertendo contribuições para o sistema para que eu melhore o meu benefício. Então, eu vou desaposentar, recalcular o meu benefício com base nessas novas contribuições. Mas aí, eu vou ter novo fator previdenciário, nova idade, novo tempo de contribuição vai aumentar. Só que quando faz essa tal desaposentação, a pessoa para de receber a aposentadoria. Na verdade, não. Só quando o processo é concluído é que vai cortar a aposentadoria e conceder uma outra. Não é para ficar nenhum período sem receber. Porém, o ano passado, a nossa presidente, ela vetou a lei que iria tratar da desaposentação. A gente teve uma decisão favorável em São Paulo esse mês, dando a concessão da desaposentação e mandando o INSS implantar o benefício reformulado. Só que essa decisão foi o quê? Motivo de recurso, e ainda tem muita coisa para frente aí. Mas explique melhor então, vamos imaginar a situação. A pessoa se aposenta hoje com o salário, um salário aí, R$ 1.000, por exemplo. E aí ela continua trabalhando, contribuindo com a Previdência em cima de outro salário de R$ 1.000. Como é que faz o cálculo? Soma-se esses dois valores? Como é que funciona isso? Vamos lá. Nesse caso específico que você está me falando, a única coisa que vai modificar é o fator previdenciário que ainda integra as aposentadorias. Ele vai ter mais tempo de contribuição e idade maior. Isso efetivamente vai gerar ali um fator previdenciário maior e vai aumentar a aposentadoria dele. Mas a gente poderia dar outro exemplo. Você aposentou de forma proporcional por algum motivo. E aí,
dizem que ficou desempregado e já lá no final da vida não estava conseguindo emprego. Não, eu vou me aposentar proporcional mesmo e depois eu vejo o que faço. Aí arranjou um emprego, continuou contribuindo para a Previdência Social. Aí você efetivamente vai parar de trabalhar, não aguenta mais trabalhar. O que você vai fazer com essas contribuições? Ah, não, eu quero utilizar essas contribuições para, ao invés de eu ser aposentado proporcional, eu transformar minha aposentadoria numa aposentadoria integral, que vai ter aí um acréscimo de pelo menos 30% na sua aposentadoria. Aí você vai modificar o tipo de benefício de uma proporcional para integral. Então você vai utilizar os períodos que você trabalhou depois. Isso não é permitido por lei. Essa continuidade de contribuição, mesmo depois de aposentado, vale só nos casos em que o aposentado está com a carteira de trabalho assinada, ou ele pode também, com aquele carnezinho, contribuir como autônomo, facultativo? Explica aí pra gente. Como facultativo, é proibida a contribuição, porque a Previdência Social, ela não tem caráter complementar, ele não faz essa função de uma previdência complementar, mas ele pode sim exercer uma atividade remunerada como autônomo ou contribuinte individual e contribuir com o carnezinho. Então as pessoas têm que tomar cuidado, a desaposentação ela ainda não está clara para a gente. Devemos esperar o quê? Esperar as decisões do STF ou as possíveis alterações na lei. Então, assim, pode entrar? Pode entrar. Mas é uma ação que ainda está ali se discutindo. Ainda não temos nada claro quanto a isso. E administrativamente o INSS não reconhece a desaposentação? Não reconhece. Administrativamente é impossível, porque eu não posso... abrir mão da minha aposentadoria. A lei, ela fala que eu não posso abrir mão. E a desaposentação é o abrir mão em busca de um benefício maior. Obrigado pela presença e pelos esclarecimentos. Obrigada, eu.